Pessoal, a região aqui do Maranhão tem bastante tipo de casa. Tem de alvenaria, tem muita casa também de barro. Dá uma olhada nessa casinha, ó. Bem pequenininha, simples, ó. Tem morador, tem forno, umas panelinhas ali. Ali tem outra mista. E bem pra frente a gente passou, o pessoal comercializa ali uns produtos. Ali uma de barro também, ó. Só que essa já com telha. Essa é grande, ó. Aqui vende esse carvão, R$30. Olha pra vocês verem a casinha aqui, ó. Essa é grandinha, ó. Coberta de telha. Então, casa de barro aqui no Maranhão tem bastante ainda. Umas cobertas com telha, outras só de sapé, umas maiores, umas menores. Tem de todo tipo. É assim. Nós estamos aqui perto de Santa Amaro do Maranhão. Pertinho aqui dos Lençóis Maranhenses. Então estamos perto que você vê que só vê areia, areia, areia aqui. Terrinha bem fraca, digamos assim. Se você considerar terra, né? A vegetação já muda para vocês verem. Muitos bancos de areia. Estamos aqui aproximadamente aí uns 20 km do centro de Santo Amaro. E assim, para uma aguinha, esse areal faz parte. É aqui, no Hortão do Maranhão. Aí a casa do morador maranhense. A desigualdade de renda nesse país, meu povo. Em algumas regiões sofre muito mais com isso ainda. Olá, pessoal. Tudo bem? Ei, como é que tá? Saíram pra passear, foi? Eita lasqueira, hein? Pararam um pouquinho na sombra? Ei, lasqueira, aqui, pertinho de Santa Maria. Olá, bom dia, como é que tá a parada aí, companheiro? E daí? Tudo na paz? Parei, conversei com um colega ali na beira da estrada e perguntei: jegue, jumento, tem diferença? O que que é? É a mesma coisa, jegue, jumento. Falei pra ele, tem alguma serventia aí, o pessoal utiliza pra alguma coisa? Ah, rapaz, esse urubu é só pra causar acidente na pista. Não é assim, né, pessoal? Falou com essa montoeira de moto que tem. Quando eu tinha moto, acho que servia pra alguma coisa, né? O pessoal usava, né? Agora tá aí, todo abandonado, os bichinhos. Eita, lasqueira. Dá dó do bichinho, viu? Mas faz parte. Oi, bem, pessoal. Além das casas de madeira, tem essas casinhas também, ó. Os bem pequenininhos, olha a cerca, detalhe. Essa maiorzinha coberta de eternite. Mas é assim. O pessoal não tem o hábito de rebocar. Muitos nem rebocam. Levantam e não rebocam. Essa deve estar fresquinha. Tem um pouco de palha. Muito bem, pessoal. Bem-vindo a Reirinhas. Aí, Reirinha. Eu como, tio. Barreirinhas no Maranhão. Alô, Barreirinha. Chegamos para colorir seus sonhos. A chegada em Barreirinha é um outro portal dos Lençóis Maranhenses. Só que aqui está dista um pouco mais dos Lençóis. Santo Amaro fica bem mais próximo, encostadinho nos Lençóis. Aqui tem uma caminhadinha um pouquinho maior para ter acesso aos Lençóis. Barreirinha apresenta algumas lagoas, alguns circuitos, e Santo Amaro outros circuitos. É legal ver os dois. Há quem prefere Barreirinhas e há quem prefere Santo Amaro. Particularmente, e pelo que eu vi, vi bastante aplauso para as duas, mas um pouquinho mais para Santo Amaro. Esses quebra-mola é quebra-mola mesmo. E aqui o pessoal não é adepto de um capacete. Mas o pouco é deles e eles que fazem o que eles querem, um pouquinho deles.
tá rolando um espetinho ali. Espetinho aqui na região norte, pessoal, o nordeste, tá? Não é aquele espetinho tradicional nosso, que o pessoal vende um churrasquinho lá, saindo do barzão, na brasa lá, que você compra um espetinho daqui lá e você mastigando a carne, o franguinho, tá? Desde que for. Aqui sempre acompanha. Acompanha um arroz, feijãozinho típico deles aqui, uma farofinha, um vinagrete e o churrasquinho, que o churrasquinho vem acompanhado. Às vezes você vai e pede um churrasquinho, pensando que vem só a carninha, não. Vem com pré. É um pouquinho mais do que o habitual, ó. É bonitinho ali. E aqui acho que a gente vai passar na praça, hein? É, aqui já tem uma duna aqui já dando sinal de existência. Umas empresas de turismo. Tá aí, Prefeitura Municipal de Barreirinhas. Aqui no centro de Barreirinhas. Cidade impulsionada pelo turismo. E tá aí a galera que faz o transporte do pessoal para as dunas e coisa mais. Esse 29 de agosto de 2023, estamos passando aqui no centro de Barreirinhas, Maranhão.